you gotta go and get angry at all of my honesty. I know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, could someone call a referee? Cause I just need one more shot at forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. By once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. So let me redeem of myself tonight. Cause I just need one more shot, second chances. Yeah, is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just in your body. Whoa, whoa, whoa. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? Sorry, yeah. Sorry, yeah. Sorry, yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'll take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. I'll go, and then you go out and spill the truth. Can we both save the world and forget this? Yeah, is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Whoa, whoa, whoa. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm just not trying to get it back on me. Cause I'm missing more than just your body. Whoa, whoa, whoa. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? Sorry, yeah. Sorry, whoa, whoa. Sorry, yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm sorry, yeah. Sorry, whoa, whoa. You down, is it too late to say I'm sorry now? E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Eymar. E hoje eu vou ensinar a versão simplificada da música Sorry, do Justin Bieber. E vou usar esse violão aqui que é o Eagle MA663. Bom, se a gente fosse tocar essa música no tom original, os quatro acordes da música teriam pestana. Então, como essa aula aqui é simplificada, eu vou ensinar meio tom abaixo, que vai fazer a música soar um pouco mais grave, mas não vai mudar tanto, não. Por isso, se você aprender aqui e quiser tocar junto com a gravação do Justin Bieber, não vai dar certo, porque os tons estão diferentes. Agora, se por acaso você tiver um capo, você pode aprender a música igual eu vou ensinar aqui e depois colocar um capo na primeira casa para poder tocar ela. E aí ela vai soar no mesmo tom da música original, beleza? Vamos lá, então. Para tocar a música inteira, a gente vai usar quatro acordes. Sol maior, o Si menor, o Lá maior e o Mi menor, que só aparece no pré-refrão e no refrão. A introdução e a primeira parte vão ficar assim, ó. Gotta go and get angry at all of my honesty. I know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, could someone call a referee? Cause I just need one more shot at forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. By once or twice, I mean maybe a couple of hundred times. Let me redeem of myself tonight. Cause I just need one more shot, second chances.
Na introdução, a gente vai tocar uma vez para baixo em cada acorde. Desse jeito, ó. Depois a gente vai começar a tocar esse ritmo aqui. Bom, esse ritmo só tem batida para baixo. Mas ele tem um detalhe que é muito importante. Vamos começar aqui com o Sol maior. A gente vai montar o acorde e vai tocar três batidas para baixo. Mas repara que o grande macete do ritmo é que depois de cada batida a gente vai desapertar o acorde e vai deixar a mão esquerda encostada aqui nas cordas para deixar o som sequinho assim, ó. Então depois de cada batida a gente desaperta o acorde. Repara. Pronto, esse é o ritmo. No Sol maior a gente toca três batidas, no Si menor também. E no Lá maior a gente vai tocar o dobro, ou seja, seis batidas. A sequência que a gente vai ficar repetindo na primeira parte fica assim, então. Ó. No pré-refrão a gente não vai tocar nenhum ritmo. Em cada acorde nós vamos tocar uma batida para baixo, só isso. Vamos dar uma olhada. Yeah. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just in your body. Whoa, whoa, whoa. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? No refrão a gente vai voltar a tocar o ritmo que eu ensinei na primeira parte. E a maior parte do tempo, a sequência é idêntica que eu ensinei. Só no finalzinho que aparece o Mi menor, é que varia. Mas o ritmo continua o mesmo. A diferença é que no Mi menor a gente vai tocar seis batidas para baixo, no Sol e no Si menor, que vem logo depois, a gente toca três batidas em cada um. Olha só como é que vai ficar o refrão. Now, sorry, yeah. Sorry, yeah. Sorry, yeah, I know that I let you down. Is it too late? Pronto, agora você já sabe tocar a música toda. Porque logo depois do refrão, a gente só vai repetir o que eu já ensinei. A segunda parte é tocada igual a primeira e o resto a gente já viu. Então agora é só voltar no começo do vídeo e treinar a música junto comigo pra fixar bem a estrutura. E pra assistir mais videoaulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Qualquer dúvida, deixa um comentário aqui. Beleza? Valeu e até a próxima. Cause I'm missing more than just your body. Whoa, whoa, whoa. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know.